apagamos o foguinho aqui. Não sei, os caras estavam mexendo aqui para baixo. Sumiram. Deixaram esse fogo aqui, estamos mexendo na estrada. Estamos com medo dele passar para cima aqui nesse outro. Ia ser pior ainda. Foi dado uma controlada mais ou menos. Tá protegida na cerca. Isso aí, galera. Valeu, obrigado.